Boa tarde, João Paulo. Pergunta do Adilson Martins, da Rádio Itatiaia. João Paulo, o América demonstrou uma postura diferente nos últimos 3 jogos. O que mudou com a chegada do Mancini? Boa tarde. A gente já conhecia o trabalho do professor Mancini, né? Por característica de jogo também, daquilo que ele gosta, a gente mudou um pouco a nossa forma, né, de pressionar o adversário também. Acredito que gerou uma confiança a mais, né, no grupo, né, aquilo que se apresentamos no jogo contra o Atlético, no nosso primeiro jogo. Isso nos deu uma consistência daquilo que nós já estávamos fazendo, né, e retomar essa confiança de poder fazer um bom jogo, jogar um bom futebol. Os últimos 2 jogos demonstrou isso. Claro que com resultado positivo isso nos dá muito mais confiança para continuar, né, trabalhando. Aquilo que tem sido passado a gente confia também. E a gente está feliz com os resultados, com aquilo que a equipe tem apresentado. Agora é buscar melhor para o próximo jogo. Ainda uma pergunta do Adilson Martins. O Éder é um jogador que atua pelo lado esquerdo da defesa. Com a volta dele à equipe titular, o que tem ajudado vocês da posição de lateral esquerdo? Olha, o Éder é um grande jogador, né? Eu já tive a oportunidade de trabalhar com o Éder no Bahia também. Eu sei da qualidade dele, da desenvoltura que ele tem, né? Lógico que do tempo do Bahia para esse ele cresceu muito, tem evoluído muito, né, na sua carreira. A gente fica feliz com isso. Lógico que ele já estava adaptado, né, àquilo que já vinha se passado, né? Mas creio que todos aqueles que têm entrado, têm buscado fazer o melhor, têm ajudado o grupo. Isso é o mais importante, né? A gente fica feliz com a confiança do futebol dele crescente e a gente espera que ele possa manter o restante da temporada também. Agora a pergunta do Flávio Albuquerque, do canal A Torre. João Paulo, o América vem com 2 ótimas vitórias, com 7 gols marcados em 2 jogos e vai enfrentar o Santos, que é muito forte, principalmente na Vila Belmiro. Apesar desse comportamento ofensivo mostrado pelo América, este é aquele jogo em que o lateral precisa ser mais defensivo, principalmente pelo fato do Santos possuir jogadores rápidos como o Ângelo? Olha, a gente não pode fugir das nossas características, né? Daquilo que nós temos encontrado como um padrão de jogo. Então, creio que o Mancini, né, tem trabalhado em cima de melhoria da equipe, né, para que a gente possa continuar crescendo e evoluindo. Lógico, você tem 2 jogos de vitórias com resultado expressivo, né, como foi esses nossos últimos 2 jogos. A confiança cresce, mas a gente também tem que estar apegado aos detalhes para que a gente não possa sofrer, né? Então, a gente está tranquilo, bem treinado, graças a Deus, todo mundo focado para poder realmente fazer um grande jogo contra o Santos. Respeitamos a equipe do Santos, é uma equipe muito boa, qualificada também, assim como a nossa. Então, vai ser um jogo bom. Espero que a gente possa estar num domingo realmente maravilhoso para que a gente possa fazer mais um grande resultado. Agora, uma pergunta do André Stelling, Rádio Show FM. O time não vinha conseguindo bons resultados, mas depois da chegada do Mancini, a chave virou e a equipe ainda não perdeu sob o comando dele. Na visão do elenco, qual o principal impacto que ele trouxe para o contexto atual do grupo e o que ele pode proporcionar para vocês ao longo da temporada? Olha, ele já conhecia, né, grande parte do grupo que aqui estava, jogadores que chegaram esse ano também, ele já conhecia de outros trabalhos, né? Então ele sabia da confiança que ele tem em cada jogador que aqui está. Os jogadores que aqui está também sabem da confiança, né, que nós temos no nosso treinador. Ele nos deu uma confiança a mais, né, para que esses jogos a gente pudesse enfrentá-los com coragem mesmo, e a gente tem assim feito. E graças a Deus a gente tem conseguido resultado positivo, né, sob o comando dele. A gente, graças a Deus, também não teve nenhum revés. A gente espera prolongar isso daí, que a gente possa, no restante da temporada, né, continuar crescendo, avançando mesmo, para que a gente consiga um resultado positivo.